Casa da Mulher Brasileira, um equipamento de atendimento especializado para mulheres. Esse equipamento ele existe há 3 anos já. É uma política pública estabelecida na cidade de São Paulo. Ela é fruto de um convênio da cidade de São Paulo com o governo federal e começa a funcionar o maior complexo de atendimento a mulheres na cidade de São Paulo. A Casa da Mulher Brasileira ela atende em média 2 mil mulheres por mês. Neste espaço, composto por uma recepção, local onde as mulheres chegam, há uma coleta de dados frios ali, o primeiro contato que ela vai ter com a casa. Então ela é direcionada para um outro setor da casa, que é o setor Lilás, é o setor de atendimento especializado, psicossocial. Ali existe uma equipe especializada que vai acolher, que vai atender a demanda dela. O grande diferencial da casa também é que nós oferecemos aqui o atendimento de brinquedoteca. Então as mulheres se achegam com seus filhos e aqui essas crianças também vão ter uma atenção. A brinquedoteca sempre vai ter uma profissional para acompanhar essa criança, muitas vezes colher sim algumas falas e algumas coisas que as crianças trazem durante a brincadeira. É um espaço lúdico e pensado exatamente para que a gente consiga dar total acolhimento para essas mulheres. Ela pode ser encaminhada para a Delegacia de Defesa da Mulher. A primeira DDM está aqui na Casa da Mulher Brasileira. Também pode ser encaminhada para a Defensoria Pública, onde ela vai ser orientada quanto ao processo jurídico dela. Temos também a presença do Ministério Público, que vai provocar o Tribunal de Justiça, que também está na casa, e assim emitir as medidas protetivas de urgência no mesmo dia. O grande desafio, o grande objetivo da Casa da Mulher Brasileira é que a gente rompa com a rota crítica. A rota crítica é exatamente esse caminho que essa mulher precisa percorrer para dar conta da quebra do ciclo da violência. Na Casa da Mulher Brasileira, no mesmo espaço e no mesmo dia, ela tem todo o atendimento, acolhimento e também sai daqui com as medidas protetivas. Para os casos mais sérios, para os casos mais complexos, em que se a mulher precisa sair de casa, que não há possibilidade de voltar, porque a vida dela e dos seus filhos estão sendo ameaçadas, a casa conta com o atendimento do alojamento de passagem. Da Mulher Brasileira, para além do atendimento, do acolhimento das denúncias das mulheres, também promove um atendimento com atividades, um acolhimento também com oficinas, para que essas mulheres comecem a repensar e reavaliar a sua história de vida. E claro, nesse bojo nós trabalhamos com o eixo de empreendedorismo feminino, possibilitando e viabilizando para que as mulheres aprendam novos ofícios, para que elas possam adentrar o mercado de trabalho e assim ter a sua independência financeira e quebrar o ciclo da violência. Essa é a Casa da Mulher Brasileira, que nessa somatória de esforços da Prefeitura de São Paulo tem prestado esse atendimento para as mulheres há 3 anos na cidade.